Rescrevendo o futuro. Como será o nosso futuro? Podemos reescrever nossa vida? E o retorno à pátria espiritual, o que nos aguarda? Se almejamos aperfeiçoar a vida, se queremos voltar para o plano dos espíritos mais preparados do que chegamos na presente existência, e se almejamos uma festejada comitiva de recepção, ao transpor o umbral da morte, com o regozijo dos entes queridos que nos antecederam, temos que nos concentrar em algumas providências. A vida de Chico Xavier nunca foi fácil. Desde a meninice, sofreu dores, perseguições, injustiças e insultos. Como sobreviveu? Graças ao seu guarda-chuva. Certa ocasião, quando voltava de serviço assistencial, uma senhora falou entusiasticamente: Chico, foi muito bom. O ambiente estava ótimo. Eu me senti maravilhosamente bem. O médium respondeu: Minha filha, aquele serviço é o meu guarda-chuva, a minha cobertura espiritual. Os espíritos amigos daquele povo, daqueles pobrezinhos, vem todos me ajudar. Essa mesma proteção descrita por Chico Xavier, isto é, dos parentes, dos avós, dos tios, das criaturas por ele assistidas, que de certa forma voltam para proteger o indivíduo que está dando assistência aos seus pupilos, aos seus filhos, sobrinhos e netos, também foi descrita por irmão Jacó, quando falou de maravilhosa recepção recebida por uma professora que retornava ao plano espiritual. Este fato está registrado no livro Voltei, de Irmão Jacó. Na terra, essa professora. Tratava os alunos como fossem seus filhos. Assim também, como acontecia com Chico Xavier, os parentes desencarnados de seus aluninhos foram apresentar à professora que chegava ao plano espiritual seu preito de gratidão pelo bem que seus descendentes haviam recebido daquela boa mestra. Meu filho foi para o inferno e agora? Chris e Anne Nielsen eram muito felizes. Até que seus dois filhos morreram num acidente. Juntos, conseguiram superar a tristeza. Até que Chris, um médico, quatro anos mais tarde, ao prestar socorro a um paciente num engarrafamento dentro de um túnel, também morreu. A mãe das crianças. Esposa de Cris, N., entrou em estado de profunda depressão, não suportou as mortes de seus entes queridos e se suicidou. Cris acordou no paraíso, enquanto N. foi parar em região tenebrosa, onde ficou aprisionado por tempo indeterminado. Mesmo avisado de que a Sina de N. Seria imutável? Chris, contrariando todos os avisos e conselhos, lançou-se em perigosa jornada até encontrá-la e até libertá-la. Esta, resumidamente, é a sinopse do filme Amor Além da Vida, dirigido por Vincent Ward, com Robin Williams no papel principal. Ah, mas isso não é verdade. Isso é ficção, é improvável que isso possa acontecer, inadmissível, dirão vocês, amigos que estão nos assistindo. E se eu lhes trouxesse um caso muito semelhante, narrado pelo médico e pesquisador brasileiro Sérgio Felipe de Oliveira? Segundo ele, a continuidade da vida além da morte. Tem profunda ligação com os nossos atos de amor. Tudo pelo qual você lutou e se sacrificou tem uma retribuição da natureza, pois ela é amorosa. Uma senhora tinha um filho que, aos 12 anos, começou a usar drogas. Aos 15 anos, estava no crack. Aos 16, estava no tráfico. Aos 20, fazia sequestros. Era um rapaz frio, calculista, matava e não tinha mais sentimentos. Morreu no embate com a polícia. Segundo algumas religiões tradicionais, o jovem foi para o inferno, assim como Anne, a esposa do médico Chris, do filme Amor Além da Vida. A mãe desse jovem. Continuou sendo prestimosa e boa, levou sua vida até o final com dignidade. E após a morte, segundo as religiões ortodoxas, foi para o céu. Chegando lá, recebeu a boa notícia de que havia conquistado o paraíso. Qual foi a primeira pergunta que ela fez? Onde está meu filho? Onde está o ditinho? Seu filho está no inferno. Ah, então não quero ficar aqui. Eu quero ir para o inferno com meu filho. A senhora não pode. Respondeu o interlocutor à mãe. A senhora conquistou o paraíso. Ensina-nos a doutrina espírita que a bondade de Deus jamais falha. E então ela ouviu a seguinte informação: seu filho não pode vir para o paraíso nem a senhora pode ir para o inferno mas vocês poderão se reencontrar novamente De que forma indagou a mãe Renascendo com outro corpo através do útero de outra mãe você renascerá e poderá recebê-lo de volta como filho mas veja mesmo tendo outra oportunidade de vida ele terá muitas dificuldades Que dificuldades perguntou a mãe ele nascerá com limitações na sua motricidade, não poderá sair de casa, viverá sob o seu amor para assimilar este amor. Com a assimilação deste amor, ele poderá vir junto da senhora para o paraíso. Isso é a bondade de Deus, afirma o Dr. Sérgio Felipe. Isso é a bondade da natureza. Se uma criança numa escola tem a oportunidade de recomeçar, por que a natureza vai ser menos do que a professora de uma escola? A natureza é mais sábia e vai dar as oportunidades também em âmbitos maiores. A reencarnação é um produto do amor. Ninguém está irremediavelmente perdido nem nesta vida, nem em qualquer outra vida. As penas eternas são incompatíveis com a justiça e a generosidade de Deus. O amor de Deus pela humanidade permite que vivamos muitas vezes a fim de compactuar nossas atitudes e comportamentos com a sua justiça. O que não pudemos realizar numa vida realizaremos em outras, neste ou em outros planetas, de forma a caminhar sempre em busca do progresso. Se admitirmos que já vivemos outras vidas e herdamos do passado os conhecimentos adquiridos em outras existências, bem como trazemos em nosso corpo físico as marcas dos desequilíbrios do pretérito. Em forma de limitações e deficiências, encontraremos respostas para todas as dúvidas filosóficas que nos acometem. A personagem N e o jovem que se perdeu nas drogas não foram salvos do inferno. A eles foram proporcionadas oportunidades tantas quantas foram necessárias. Para que despertassem e valorizassem, enfim, os verdadeiros e eternos tesouros da vida. Segundo o professor Hermínio Miranda, poucos se preparam para a viagem inexorável da morte. Na Terra, ao viajarem para outros países, tomaram todas as providências com minuciosa programação. No entanto, para a definitiva, Porém, imprevista viagem da morte, uma minoria se informa sobre a dimensão para onde vão partir a qualquer momento. De repente, encontram-se em região desconhecida, hostil, abandonados com os próprios recursos, como imigrantes indigentes, subitamente. Despejados em país desconhecido e assustador, completamente despreparados para a nova vida. Podemos reescrever o nosso presente? Como corrigir uma trajetória comprometida por defeitos? Fortalecendo as nossas virtudes e preocupando-nos com o presente. Com o conhecimento socrático de nós mesmos, Conseguiremos corrigir defeitos, cultivar bons aspectos da nossa personalidade. Nossas atenções, sem dúvida, precisam estar concentradas no aqui e agora. 2022 será o Ano Chinês do Tigre. Embora o horóscopo deva ser considerado de maneira metafórica, Alguns símbolos chineses são inspiradores para os que buscam melhores condições de vida. Podemos citar como exemplo o Ano Novo do Tigre, que simboliza determinismo, espontaneidade e entusiasmo. E mais ainda, para os 12 signos do zodíaco chinês, este é o momento de todos darem o melhor de si. Para melhorar suas condições de vida. É também o tempo ideal para todos aqueles que desejam esquecer o seu passado tempestuoso, curar suas feridas e semear um novo futuro. E realmente, acreditemos ou não em signos, com determinação e coragem é possível aperfeiçoar nosso caráter e promover. Mudanças surpreendentes em nossas jornadas. Mas esses ingredientes não são familiares? Não são exatamente os recomendados por nossos mentores espirituais? Batalhar incessantemente pela transformação moral e intensificar forças físicas, intelectuais e morais. Para a realização dos projetos espirituais, essa é a virtual semeadura de um novo presente e um eventual, mas pacífico, retorno às hostes eternas. Como corrigir os defeitos? O egoísmo é o maior obstáculo a ser vencido pelo ser humano. Do egoísmo deriva todo o mal, ele é a fonte de todos os vícios. Quem quiser efetivamente se aproximar da perfeição moral, vai precisar expurgar o sentimento do egoísmo, pois ele neutraliza todas as qualidades. Embora sejam inúmeros os filhotes do egoísmo, vejamos alguns dos principais: A Agressividade seja ela física, moral, intelectual ou emocional. A agressividade representa a imposição da vontade, em detrimento dos direitos do outro, por ele ser subordinado ou por ser fraco. Não confundir a agressividade com a energia e a combatividade diante dos desafios da vida, o que é uma coisa boa. Interesse. Sinal mais característico da imperfeição. O interesse pessoal é característica do egoísmo humano. O verdadeiro desapego ainda é raro, mesmo bem realizado na base do toma-lá-dá-cá, inclusive em relação às coisas divinas. No entanto, não importa, no começo é assim mesmo. Começamos pelo interesse, evoluímos para o dever. E um dia se persistimos, passamos a realizar o bem pelo amor e por nos agradar a alegria do próximo. Chegamos ao ponto ideal de fazer o bem desinteressadamente, tendo em conta apenas o aspecto agradável, o sentimento muito agradável ao ver a alegria, o bem-estar do semelhante. Mais um defeito, oriundo do egoísmo? Preconceito. Seja ele de cor, raça, gênero, orientação sexual ou classe social, significa ignorância diante das leis divinas, que a ninguém privilegia ou castiga. A reencarnação mostra que o verdugo de hoje, amanhã voltará na mesma condição do perseguido de ontem. Se eu faço mal para alguém, automaticamente estou me candidatando a ficar nas mesmas condições daquele que hoje eu estou perseguindo. Então, o preconceito é uma coisa absurda. Temos notícias, por exemplo, de muitos senhores de escravos que retornaram pouco tempo mais tarde na condição de escravos. Temos notícias, por exemplo, quando é, soubemos dos detalhes dos genocídios. Criaturas que foram torturadas e mortas, essas, algumas simplesmente perdoaram e prosseguiram a vida. Outras não perdoaram e voltaram para perseguir aqueles que aniquilaram suas vidas. E estes simplesmente retornaram à vida numa condição muito parecida. Das suas vítimas do passado. É a reencarnação, colocando as coisas nos devidos lugares. Não se trata de castigo de Deus. Trata-se de colheita diante das nossas semeaduras do passado. Vaidade e orgulho. Poderíamos discorrer longamente se fôssemos relacionar todos os defeitos do homem. Assim como o egoísmo, a vaidade e o orgulho. São geradores de inúmeras outras imperfeições. Falsidade, hipocrisia, deslealdade, indolência, mau humor, oportunismo, desonestidade, são mais alguns exemplos de uma longa lista que precisa ser vencida pelo ser humano. Vamos passar para outro lado agora? Que tal começarmos a nos preocupar com o cultivo de virtudes? A partir do momento em que começamos a vencer o egoísmo, começamos a anular os pontos negativos de nossa personalidade. Se, por um lado, da atitude egoística deriva a grande fieira de males do seu oposto, do altruísmo, derivam pontos apreciados da convivência humana, que consubstanciam as regras da moral, e da ética divinas. Vamos começar? Vamos desenvolver as nossas virtudes? Empatia. Colocar-se no lugar do outro, caminhar com seus sapatos, sentir o que o próximo sente, são expressões que bem representam o amor cristão. Desse sentimento decorre a realização desse amor. Olha só, a generosidade. Mas não basta ser generoso na intenção, da boca para fora. Não basta, porém, apenas condoer-se da desgraça alheia. É preciso diminuí-la e, se possível, extingui-la. Mais um ponto a ser desenvolvido: perdão. Que absurdo. Amar o inimigo. Ser amigo de um estuprador, ensina James Hunter que a crise de paradigmas a respeito do perdão deve-se à má interpretação das palavras de Jesus. No Novo Testamento, escrito originalmente em grego, há várias palavras para definir o amor: eros, estorgé, filos. E agapé. Quando Jesus fala em amor, fala em perdão, amor ao inimigo, usa a expressão agapé, que significa amor incondicional. É um amor traduzido pelo comportamento e pela escolha, não propriamente pelo sentimento do amor. Quando Jesus nos propõe que nós amemos o inimigo, não queria dizer que nós devemos fazer de conta que as pessoas más não são más. Ou que devemos nos sentir bem perto de pessoas indignas. O que ele queria dizer é que nós devemos nos comportar de forma diferente das pessoas. Que se comportaram mal em relação a nós. Devemos nos comportar bem em relação a elas. Em outras palavras, nem sempre eu posso controlar o que sinto a respeito de uma outra pessoa, mas posso controlar como me comporto em relação a ela. E eu tenho um exemplo da minha família para ilustrar esse aspecto. A minha segunda filha havia feito uma arte muito grande. E eu estava muito bravo com ela. E ela, sempre topetuda, certa ocasião, sabendo que eu estava bravo com ela, ela passou ao meu lado assim. Eu estava no portãozinho da casa. E ela foi assim muito brava. E eu notei que ela ia atravessar a rua. E estava vindo um veículo lá de baixo em alta velocidade. Bom, como eu estava bravo com ela, eu estava com raiva dela e eu deixei que ela atravessasse a rua e ela se entendesse ali com o destino dela. Negativo? Obviamente não. Quando ela passou na minha frente, eu a segurei pelo braço. Isto é, eu estava muito bravo com ela, mas esse era o meu sentimento. Mas era minha filha querida, amada. Então, nem sempre eu posso controlar o meu sentimento, porque eu continuava bravo com ela, mas eu posso controlar o meu comportamento em relação a ela. Quando a segurei pelo braço, o carro passou. Ela olhou para mim espantada e voltou para dentro da casa. E ela percebeu que, não obstante eu estar muito bravo com ela, que eu a amava muito ainda. Como a amo até hoje. Assim como em relação aos defeitos, poderíamos discorrer longamente e não esgotaríamos a lista de qualidades que devemos cultivar. Não é preciso. Elas estão sintetizadas na primeira epístola de Paulo aos Coríntios. Quando diz que o amor é paciência, bondade, humildade, respeito, generosidade, perdão, honestidade e confiança. Quando minhas filhas eram pequenas e uma agredia ou ofendia a outra, eu recomendava: você precisa gostar da sua irmãzinha. Então, porque eu mandava? Ela passava a amar a irmã? Negativo. Elas se amam até hoje. Mas não porque eu mandei. E sim porque são irmãs, cresceram juntas, solidárias, e se amam até hoje. E se gostam muito e se procuram, uma em relação à outra. Paulo de Tarso não determinou que amássemos. Exatamente porque ninguém pode mandar alguém ter um sentimento ou emoção por alguém. Ninguém pode fazer isso por nós. No entanto, sugeriu, até com certa veemência, uma série de comportamentos que traduzem aquele amor do Cristo, o agapé, o amor de Jesus incondicional. Baseado em como devemos nos portar diante do semelhante, sem nada exigir em troca. Então, meus caros amigos e companheiros, aprendemos a reescrever nossas vidas? Já podemos postular um novo futuro? Poderemos contar com aquela almejada e festejada. Comitiva de recepção ao transpormos o umbral da morte? É preciso ficar claro que isso se trata de uma conquista. Em primeiro lugar, teremos que levar em conta que trazemos do passado as tendências negativas. Durante a infância, nós externamos essas tendências. É o momento de os pais, nossos pais e nós, como pais, estabelecermos limites. Até os sete anos, a criança ainda é maleável. Ela ainda pode contar com uma modificação de personalidade. Mas tem um detalhe: o verbo ele fica, mas o exemplo arrasta. Daí, essa conquista. É facilitada em nossas vidas a partir dos exemplos dos pais. Você pode dar uma excelente educação, dar um colégio extraordinário para seu filho, mas ele vai sempre mirar-se em você. E se nós queremos reconquistar a vida, reescrever a vida, postular um novo futuro, temos sim que dar o bom exemplo para os nossos filhos e não sermos hipócritas. Fazermos todo o possível para, nesta vida ainda, desbastarmos as nossas arestas. Porque quanto mais nós nos utilizamos da lixa grossa da vida para superar os defeitos do passado, Maior proveito teremos nesta vida. Menor reflexo teremos das coisas do passado. Ah, mas o meu destino já não está escrito? Negativo. Nós escrevemos o nosso destino a cada dia. Todos nós podemos perfeitamente, ainda que faça parte do nosso karma, do nosso planejamento espiritual. Ter uma vida difícil, podemos melhorar essa nossa vida. Há um exemplo que eu sempre trago, uma ilustração de Hilário Silva, na situação de Saturnino Pereira. Saturnino Pereira, numa vida anterior, ele foi um senhor de escravos. E todas as vezes que ele pegava um escravo fujão, ele o trazia. Na frente de todos os demais escravos da fazenda, ligava a moenda de cana e colocava o braço do escravo para ser esmigalhado. Quando morreu, foi para o plano espiritual e permaneceu lá muito tempo, vendo aquela garapa misturada com sangue. Em certa ocasião, quando surgiu uma nova oportunidade de vida, uma nova encarnação para Saturnino, ele decretou para ele mesmo uma situação bastante difícil. Teria que, mais ou menos na idade de 30 anos, perder o braço, o seu braço, para acertar as suas contas com a divindade. Pelo que ele havia feito em vidas anteriores. Ele não esmigalhava o braço dos seus escravos, agora era a sua vez. Ele programou perder o seu braço na sua maturidade. Acontece que Saturnino foi um bom menino, um bom jovem, um bom pai de família e um excelente companheiro de trabalho. Apegou-se às coisas do Cristo. E quando chegou à idade que ele deveria perder o seu braço, de uma certa forma, ele tinha, vamos dizer assim, queimado uma parte do seu karma. Uma grande parte do seu karma. E ele perdeu apenas três dedos. A princípio, ele não entendeu, porque ele tinha um comportamento muito bom nesta vida. Ficou assim, decepcionado. E até escandalizado mesmo. E o mentor espiritual disse, contando essa história para ele, meu filho, no passado você fez isso, isso, isso. E hoje era para você ter perdido o seu braço direito. Mas você conseguiu, de uma certa forma, diminuir os efeitos negativos daquele chip magnético que você trazia no seu perispírito. E hoje você perdeu apenas três dedos. De graças a Deus, Saturnino. Estão vendo, caros irmãos, como nós podemos reescrever nossas vidas? Como nós podemos postular um novo futuro? Podemos sim, a partir de agora, com o nosso comportamento, com a nossa consciência, certos de que estamos fazendo o melhor possível para nós, para a nossa família. Para aqueles que nos circundam, para a nossa cidade, para o nosso país, irmos desbastando as nossas arestas, desligando os chips magnéticos que nos atraem para o mal, para a desgraça, para a doença, para a dor. E é provável, é possível chegarmos ao fim desta vida numa situação bem melhor do que chegamos aqui. Irmão Jacó, que já citamos na nossa conversa de hoje, no livro Voltei, conta-nos que quando ele estava seguindo um comboio humano liderado por Bezerra de Menezes, vários espíritos que haviam acabado de desencarnar e eles estavam indo em direção aos páramos celestiais, regiões alcandoradas do plano espiritual. Ao passarem ao lado do umbral, um dos componentes daquela fileira enorme de desencarnados começou a dizer: Eu não mereço estar aqui. Eu não devo atravessar esta ponte. Eu, eu fiz coisa errada lá na terra. Eu fui um assassino. Eu não mereço estar aqui. Ora, será que Bezerra de Menezes não percebeu que ali havia um assassino? E ele estava sendo conduzido para regiões superiores do plano espiritual? Tinha algum engano ali? Nenhum engano. É que esse indivíduo realmente, na sua juventude, tinha feito uma coisa muito errada. Mas ele havia se arrependido e havia passado por toda a sua vida fazendo o bem. Com a consciência pesada ainda, mas mesmo assim persistindo para transmitir as criaturas pelo seu exemplo, pela sua atitude, pelas suas palavras, a nova vida que lhe havia assumido, de acordo com as regras do Cristo. Ele realmente errou na sua juventude, mas a sua vida foi um hino de louvor à remissão. Com o amor, com a sua boa atitude, com o seu arrependimento, com a sua vida voltada ao bem, ele queimou assim como Saturnino havia feito, queimou o seu karma e agora ele estava merecendo ir para a espiritualidade superior em condições espetaculares, não obstante ter sido um criminoso na Terra. Queremos contar. Com uma festejada comitiva de recepção, ao transpormos o umbral da morte? Temos que nos preocupar bastante com isso. Apegarmos-nos aos ditames do Cristo, fazermos o melhor para a nossa família, para os nossos colegas de trabalho, aproveitar o tempo que Deus nos deu para o estudo, fazendo com que as duas asas a do conhecimento e do sentimento possam receber todo o nosso empenho na presente vida, valorizando esta vida. Para encerrar a nossa conversa, eu quero lhes trazer a guisa de ilustração e encerramento mesmo, uma tocante narrativa do escritor Mário Tamacia. Mário Dalmacia um escritor da cidade de Campinas, que era muito bem considerado por Richard Simonetti. Aliás, Richard, em uma das suas obras, conta essa história que eu vou contar para vocês. E esta história traz lições de regeneração, humildade, solidariedade, perdão e, acima de tudo, de esperança. O Carvalho Embandeirado de Esperança é o título da história de Itamacia. Traz a história de um homem chamado Vingo, que acabara de sair da penitenciária. No ônibus em que viajava, de Nova York para a Flórida, estava um grupo de jovens alegres em plena algazarra. Contrastando com os jovens, com seus companheiros de viagem... Vingo, o ex-detente, estava isolado num cantinho, demonstrando preocupação e muita tristeza. Uma das jovens daquele grupo ficou preocupada com ele e se aproximou. Ela queria animá-lo e puxou conversa. Como é seu nome? Meu nome é Vingo. Você é casado? Na verdade,. Não sei se ainda sou casado. Oh, não estou entendendo como é que é essa história. É que eu acabei de sair da prisão. Como sabia que eu ia permanecer na penitenciária por longo tempo, eu escrevi para minha esposa dizendo que se os nossos filhos começassem a fazer perguntas que a incomodassem, que ela me esquecesse. Que ela não escrevesse mais. Que ela estava liberada. Que ela procurasse um outro companheiro para protegê-la e proteger nossos filhos. E ela realmente nunca mais escreveu por solicitação do próprio Vingo. Depois disso, nunca mais trocaram correspondências. Nossa! perguntou a jovem para Vingo. E agora você está voltando para casa? Sim. Na semana passada, quando me concederam um livramento condicional, escrevi novamente para minha esposa. Disse a ela que eu iria voltar, mas que eu me lembrava perfeitamente de que eu a havia liberado. E que se ela não me aceitasse de volta, eu entenderia perfeitamente. Então eu disse a ela o seguinte. Se ela me quisesse de volta, que ela deveria amarrar um lenço verde no grande carvalho que existe na entrada da nossa cidade. E se ela não me quisesse, que ela não amarrasse nada ali. Eu entenderia perfeitamente a sua decisão. Meu Deus! disse a moça comovida. Imediatamente, essa jovem. Espalhou a notícia para os demais colegas de viagem. Quando o ônibus começou a entrar na cidade, todos se aquietaram e ficaram solidários a Vingo. Estavam torcendo por ele, na mesma expectativa dele. Por fim, surgiu o frondoso carvalho da entrada da cidade. Todos estavam petrificados. De repente, Vingo levantou-se do seu lugar, colocou a cabeça para fora da janela do ônibus e dos seus olhos começaram a correr grossas lágrimas. O carvalho parecia uma árvore de Natal. Havia nele não um lenço verde, mas vinte ou trinta lenços verdes. Era uma extraordinária mensagem de boas-vindas. Moças e rapazes que estavam no ônibus começaram a gritar, a chorar e dançar dentro do ônibus. Então, o homem chamado Vingo desceu e foi ao reencontro da sua vida. Amigos e irmãos, reencarnamos neste planeta Terra como se fôssemos degradados. Em busca da regeneração, da superação de defeitos e da nossa transformação interior. Queremos mudar o nosso destino? Queremos preparar uma boa comitiva de recepção no plano espiritual? Queremos ser conduzidos, como aconteceu com o irmão Jacó, pelos, pelos caminhos que vão nos levar? as situações superiores do planeta Terra, do plano espiritual envolto em, em volta da Terra. Então, nos concentremos para que as nossas virtudes se destaquem, que as nossas falhas nessa mesma proporção diminuam. Persistindo nesse objetivo, nós, sim, um dia alcançaremos. A tão acalentada meta de renovação. A partir daí, poderemos sossegar nossos espíritos com a certeza de que, ao deixarmos este plano, encontraremos carvalhos embandeirados de esperança, com amigos da espiritualidade à nossa espera, na continuidade do nosso processo evolutivo. Agradeço a todos. Pela atenção e que Jesus nos abençoe sempre.